Jose has called Eric into his office to understand why he hadn't been making the starting lineup under Mauricio Pochettino. O que é que se passou? Honestamente. Comigo? Para teres deixado de jogar. Eu estou-te a perguntar porque é mais fácil para mim perguntar-te e ouvir a tua opinião do que estar eu a tentar pensar por que razão é que, não, não é? Eu não sei. Eu acho que sempre foi complicado depois de lesões. Ele quer que faças recuperação durante muito tempo. A qualquer um ele é assim. E aí foi falar com ele. É difícil depois de entrar. Nessa altura foi falar com ele e disse assim, ó, mister, é assim, eu sou, ou faço parte dos teus planos ou não. Eu, se não faço, tenho que ir embora, tenho que ir para o outro lado. Nesta época já foi complicado desde o princípio para todos, não é? Sim, exato, para todos.